Fala galera, começando mais um vídeo aqui pro canal Sem Corte Sem Filtro, no quadro Curiosidades Curiosas do Esporte. E hoje, pessoal, com uma pegada diferente. Hoje eu vou estar falando suas equipes e seus mascotes. O campeonato escolhido foi o campeonato alemão, sim, o campeonato alemão. E para definir as equipes, eu resolvi escolher os 6 primeiros colocados. Então vamos falar das equipes, como eles são conhecidos e seus mascotes. Bora começar lá? Primeira colocação ficou a equipe do Bayern de Munique, ou Bayern de Mönchen, na temporada 2019-2020. Eles são mais conhecidos como os Bávaros. Seu mascote é o Bernie, é um ursinho. Vamos lá, galera. Segunda colocação do campeonato alemão da temporada 2019-2020. Borussia Dortmund, mais conhecido como Aurinegros. O mascote, galera, é uma abelha. Por que será? Será que tem alguma coisa a ver com as cores? E o claro nome é Emma, uma abelha. Vamos lá, galera. Terceiro colocado do campeonato alemão, temporada 2019-2020. O RB Leipzig, mais conhecido como Racing Ballsport. Sempre bom da colinha, lembra? Eles são conhecidos como... os touros vermelhos. Por que será? Será que tem a ver com patrocínio? E claro, o mascote é um touro, conhecido como Bully. Vamos lá, galera. Quarto colocado do campeonato alemão, o Borussia Mönchengladbach. Acho que fala assim. Eles são conhecidos como os potros de Gladbach. Obviamente, o mascote é um potro. O Junter. Vamos lá, pessoal. Quinto colocado do campeonato alemão, temporada 19-20. Bayer Leverkusen, mais conhecido como os farmacêuticos. Sim, essa é a tradução. O seu animal mascote é o Brian, um leão. Vamos lá, galera. Sexta colocação, o Hoffenheim, mais conhecido como Rolf. Seu mascote é o Alce, que é o Rolf. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse estilo desse vídeo, um pouco diferente dos habituais. E a batida, eu acho que a partir de agora vai ser essa. Se vocês curtiram, espero que sim. Deem um like, se inscrevam no canal, compartilhem se possível. Escrevam nos comentários o que vocês acharam dessa ideia. A minha ideia é fazer de outros campeonatos também, dos outros mascotes, ou o que vocês tiverem de ideia. Beleza? Então se inscrevam, compartilhem se possível e deem um like no canal. Beleza, galera? Não se esquecendo que segunda-feira... segunda-feira tem dicas do esporte, sábado, curiosidades curiosas do esporte, e às segundas-feiras, a princípio, as entrevistas, e logo em seguida as entrevistas, diariamente, um pedaço delas aqui no canal Sem Corte Sem Filtro, e as entrevistas ao vivo é sempre no Instagram, Paulo HL Paladini. Acompanha lá, beleza, galera? Muito obrigado, até a próxima, valeu, falou, tchau, tchau.